Bill. Hoje vou estar trazendo para vocês um vídeo mais desinformado que desinformado de Almeida. Que hoje eu vou falar para vocês de Pokémon. E de Pokémon não tem praticamente nada. Mas tem alguns Pokémon que eu conheço. Que eu conheço o desenho, assisti a história praticamente inteira. Quando passava na Record, o Pacho passou no SBT, os filmes. Já passou na. Agora está na Rede TV. Pokémon. E só que o Ash nunca cresce, o Ash nunca fica grande. E eu não sei, eu não sou especializado, gente, desculpa, eu não sou especializado em Pokémon. Se fosse Digimon, você podia pôr 70, 80, 90, 100 personagens aqui, que eu falar pra vocês os 100 personagens de Digimon. Mas Pokémon, infelizmente, é aquele negócio, eu não sei. Então, se eu souber, eu falo o nome, falo o poder, da onde que ele veio. E o que eu não souber, gente, vocês comentem aí no comentário aí. E pra não falar um nome aí, eu vou falar Josefino de Almeida. Então, né, pra falar de Pokémon, a gente não pode começar e deixar de falar dele, né? O Pikachu, né? A gente não pode deixar de falar do Pikachu. O Pikachu veio com um negócio meio louco aqui, peraí. Aí o Pikachu, né? Que é o principal companheiro do Ash Ketchum. O Ash Ketchum, o Ash Ketchum, o Ash Ketchum. E é isso aí. E nossos dois cameramen estão brincando ali atrás ali, enquanto um estão baixando COD ali pra jogar. O outro tá ali vestido ali de papai, eu não sou gay. Vacilei, mas eu errei. E é isso aí, mano. Olha lá, ó. Ah, papai, não sou gay, vacilei, mas eu errei. E aí, vai, mostra lá o Pikachu pro pessoal ver. Vai, mostra a raiva, logo o pessoal não tem tempo pra perder, não, porque tem 12 vídeos de Pokémon pra gravar. Nenhum. Então, esse aí é o Pikachu do nosso amigo Ash. Esse aqui, ele é um dos Digimon do Pokémon mais raros que existe e rápidos. E na época que eu vi ele, ele era carteiro. Esse aqui é o Dragonite. Ele é um Pokémon muito raro. É o carteiro, é o Jaimin. É o Dragonite. Esse aqui é o Jaimin. É o carteiro, é o Dragonite. É o Jaimin. Ele é um dos mais rápidos lendários que tem. E esse aqui é uma planta que toda hora tá com fome, babando. Com fome não, com sono, babando. E eu não sei o nome desse aqui. E aí o nosso cameraman vai estar mostrando pra vocês aí, ó. Não sei o nome desse rapaz aí. Eu não sei também, não. Vou chamar ele de Josefildo. É, Josefino. E aí tem esse aqui que é mistura de um... Se fosse no Digimon, esse aqui seria o Armadilhomon. Que é um Pokémon Tatu. Esse aqui seria o Armadilhomon. Mas como é o Pokémon Digimon, é de Pokémon... E toda hora que eu falo Pokémon, eu queria falar Digimon, toda hora que eu queria falar Digimon, eu queria falar Pokémon. Então é por isso que é um problema, né? Então esse aqui é o nosso Pokémon Tatu, vamos chamar ele de João Tatuzinho. Aí temos aqui o nosso amigo aqui que é mímico, que é um Pokémon muito mímico, que faz muita mímica. É o Ceboso. Fazer muita mímica, é o Mr. Mime, e quando eu era criança eu gostava muito de imitar ele. Mr. Mime! Mr. Mime! Mr. Mime! Então esse aqui é o Mr. Mime! Sem graça. Que eu não sei no resto dos nomes, qualquer coisa que eu saber. E é isso aí. Esse aqui é o macho, ou a fêmea, sei lá o que, mas eu acho que é o macho. Porque esse aqui é o... Não, esse aqui é a fêmea. Esse aqui é o Nidoking. Não, o Nidoking. Não é o King, é o Nido Queen. Queen de rainha. Nido Queen de rainha. Não é Cyndaquil, não? Queen, não. Cyndaquil é o outro. É o Nido Queen. Nido Queen de rainha. Uhum. Esse aí é a fêmea. E esse aqui é o macho, é o Nido King. Não, Rau. Esse aqui eu não sei o nome. Então pra mim isso aqui é Félix do Gatinho. Você sabe que Félix é... Eu sei que o Félix é preto, mas ele não é preto. Não, não é porque é preto, não. Félix é roqueiro. Nossa, nada a ver. Esse aqui, eu não sei o nome dele também, então nós vamos chamar ele de Amoeba, Mr. Blubs. Senhor Geladinho ou Gelatina. Não, mano, não pede Mr. Blubs, mas da hora. Mr. Blubs. Esse aqui vai ser o Mr. Blubs, forever. É a réplica do tiozão Bill.
Mr. Blue. Esse aqui, nós acabamos de ver o nome dele, eu acho que é Claude Tyne, Claude Nine, Claude Pine, alguma coisa assim, esqueci o nome. Clodoaldo. É, pode ser Clodoaldo também. Não ser burro. Minha, gente, meu QI em Pokémon é sensacional. Mas eu prometo fazer pra vocês, gente, um vídeo de Digimon, mano. Ó, daqui. Vocês vão ver eu sabendo o nome de todos os Digimon, mano. Suas formas anteriores e superiores, seus poderes, de quem que eles são. Vocês vão ver, ó, daqui, ó. Digimon eu garanto, mano. Digimon e Dragon Ball Cavaleiros. Eu garanto, mano. Se você quiser fazer uma disputa comigo em Digimon, Dragon Ball e Cavaleiros, mano. Ó, fala pra você, viu? Esse aqui também não sei o nome, é o cachorrinho lá, sei lá, das plantas lá. Esse aqui vai ser o Zé Comédia. É, pode ser o Zé Comédia, então. Zé Comédia. Esse aqui, como ele fica jogando Navaia, vamos chamar de Navaia Man. Que tal o Barbeiro de Sevilha? É, pode ser também Barbeiro de Sevilha. Então, gente, comenta aí os Digimon... Os Pokémon... Comenta aí os Pokémon... Que a gente não sabia o nome, mas eu queria comprar, eu queria ter essas coleções de Pokémon e trazer pra vocês, então vocês comentem aí embaixo aí, de embaixo de cada vídeo aí, o nosso Pokémon, pra gente ajudar a nós saber e ver quem sabe mais sobre Pokémon aí no canal aí. Então até o próximo vídeo do canal, vlog do tiozão Bill.